casa dos anjos sempre. Eu te louvarei, meu Deus. Mesmo estando em guerra, eu vou celebrando minha vitória. O Senhor muda a nossa sorte. O Senhor muda a tua sorte nessa noite. E se ouvirá um novo som de aleluia na tua vida. Porque agindo o Senhor, quem impedirá? Quem impedirá? Vamos profetizar cantando. O som se entregou no meu lugar, no seu lugar, nós podemos viver tudo que Ele separou para nós. Debaixo da graça o Senhor te sustenta, debaixo da graça o Senhor te levanta, debaixo da graça Ele te apresenta os sonhos dEle, maiores, mais altos que os teus. Por isso levante-se nessa noite para adorar com teu coração quebrantado. Ele está ouvindo teu clamor. É
Oh,
minha súplica, mas eu quero te fazer um convite. Você quer que a sua história seja mudada? Você pode orar pela pessoa agora que vai estar do teu lado. Talvez nessa noite você veio representando algum familiar, alguém que está no hospital e não pôde vir. Talvez você está representando alguém que ainda não conhece a Cristo. Você fala: Senhor, a minha resposta é que o Senhor possa alcançar a minha casa. Eu quero dizer, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Mas nessa noite, nesse momento aqui, você não vai estar só levantando diante do Senhor as tuas orações, o teu clamor, mas você vai representar a vida do teu irmão. Você vai ser o intercessor da vida dele. Você vai ser boca de Deus, profeta do céu. Por isso, nessa noite, levante-se como um profeta. Uma resposta de Deus para a vida do teu irmão. Comece a declarar palavras aqui, não, de vida, palavras de bênção, palavras de cura, de restauração. Nós declaramos o sopro do teu Espírito, que leva embora tudo aquilo que não é teu, que leva embora tudo aquilo que está parado. Senhor, nós declaramos nessa noite um novo tempo sobre cada casa, cada família representada aqui. Nós declaramos, Senhor, na tua palavra diz: do teu interior fluirão rios de águas vivas. Nós declaramos, Senhor, um aquecimento de corações, a volta ao primeiro amor. Pessoas que estavam distantes, que se afastaram no caminho, nós declaramos: é tempo de regresso, é tempo de voltar, é tempo. O Senhor te chama, te chama, te chama. Nós abençoamos, Senhor, os filhos de cada irmão, cada irmã, que nós declaramos livramento, proteção do Senhor. Ah, Deus, nós abençoamos cada relacionamento aqui. A tua palavra diz que o Senhor devolverá o coração dos pais aos filhos, dos filhos aos pais. Nós declaramos reconciliação nos lares, perdão, perdão, perdão. Nós declaramos o bálsamo de Gileade, onde precisa haver cura. Nós declaramos: Jeová Rafa, tu és o Deus que nos sara. Jeová Rafa, tu és o Deus que nos sara. Nós profetizamos, Senhor, as portas fechadas se abrem, as algemas caem no chão, cativeiros estão sendo abertos por causa do teu nome. Poderoso, poderoso, oh, meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho do deserto, luz na escuridão. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho do deserto.
Jeová Jirê, Jeová Rafa, tu és o Elohim, o Yeshua, a Machia, tu és, e se o Senhor caminhar comigo, eu vou andar sobre as águas, e se o Senhor entra no meu barco, a tempestade se levanta, mas ela vai precisar calar, ela tem data de validade, tem hora para terminar, porque basta uma palavra da tua boca, basta uma palavra e os ventos se acalmam e o mar se acalma, porque tu permaneces o Criador soberano sobre os céus e sobre a terra. Basta uma palavra do Senhor sobre a minha vida. Eu sei que o Senhor está cuidando, eu sei que o Senhor está fazendo. Fruto da vida.
nossa declaração de fé nessa noite. Nós estamos firmados em Ti, Jesus. Tu és o início e o fim. A nossa história está nas Tuas mãos. A Tua palavra diz: todos os meus dias estão escritos no Teu livro. E eu confio em Ti. Eu confio, ó, Alfa e Ômega, princípio e fim. Tu és tudo para nós, Senhor.
sou.